everything you have fought before. Liu Kang, you are the sole Earthrealm warrior to progress to this final stage of the tournament. I am ready. We are many. You are one. We will destroy you. Round one. Fight! Olá pessoal, tudo beleza? Aqui quem fala é Rafael e bem-vindo a mais um episódio de Mortal Kombat 9. Hoje estamos com na pele do Liu Kang, então vamos começar a descrachar esse Ermac vermelhinho aí do Paranauê, mil almas. Senhor da Legião. Ah, socorro! Para! Ele também tem esse poderzinho. Oh, tá certo. Certo. Não, não vai não. Ai caramba, esqueci de ter defesa, né? Oh, tô perdendo aqui o ritmo. Caralho, morrendo! Ai. Fui muito burro, fui muito burro demais, cara. Caramba. Ah, agora eu quero ver se ele vai conseguir. Eita, ele me pegou! Ih, não vem com essa não, Marco. Cara aí. Calma aí, não vou perder não. Só deixei você sem um suspense, né? Oh, milagre aí! Oh, ah não! Ele vai quebrar minha costela! Ai, minha cara! Meu pescoço também, eu acho. Oh, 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 oh! Nada de... Ai, doeu, hein? Toma, seu vadio! Achou o quê? Que é assim? Eu vou deixar você... Tá baixado por quem, tá? Toma suquinho. Ei, ele também te teleporta? Caramba. Nossa, nem vi. Nem sabia disso. Cara, pera aí. Vou estragar um pouquinho isso aqui. Vou ver a lista, né, de comando. Ah, lá o Fireball, Flying Kick, tatatá, Harry. Monitor. Ah, tá. Nem vem, não vem que não tem, vem cá, vem. Oh, oh, oh. Calma aí, Mark, deixa eu aqui brincar um pouquinho. Ah, errei! E você me fez errar. O meu Fatality, quer dizer, não, X-Ray. Me solta, seu apelão! Aqui, não! Ah. Maldito! Não vai. Ah! Qual é? Você tá apelando demais, hein? Não pode não. Dislike em você. Aí. Já perdi assim, né? Ah, vamos ver aqui. Tá meio difícil, hein? Oh, oh, calma aí, você vem. Chute. Puto! Para com isso! Logo desde o começo! Vou quitar, hein? Vou quitar essa. Toma! Toma! Oh. Ué, caramba. Ok. Acho que eu perdi. Eu vou perder de novo. Não mais. Toma. Ok, eu acho que eu vou perder essa vez. Ah, meu Deus. Round 2, fight! Que péssimo, cara. Tô sendo. Ah, tô sendo humilhado! Ermac, desgraçado! Oh, para aí, Ermac! Eu... Sério isso? Oxe! Ai! Cadê o botão de...
para essa zoeira, hein? Acho que eu tô apanhando demais. Tô apanhando demais. Nossa, puto. Para com isso. Toma. Morri. Agora eu vou chorar. Ah. Toma. Eu só aprendi! Eu não bati no Kung Lao! Oh, no Liu Kang! Não! Seu maldito! Como... Ai, maldito. Ai, cachorro. Sério, cachorrinho? Vem cá. Vem cá, seu cachorro do Shao Kahn. Cachorrinho, tá, tá, tá. Vem cá. Toma, morre. Dessa vez você não me escapa. Vou dar uma distanciada aqui, senão não consigo mexer. Ah, fui pego! Minha cabeça! Seu maldito! Ih, cara, de novo não, nas costas não, cara. Vou ter que ir pra criar prática de novo. Vou fazer... Ah! Milagre! Seu fanfarrão! Ih! Apelão! Demais esse cara! Raiva! É macho! Caralho, velho! Esse bicho é chato! Agora a coisa tá ficando impossível! Ah, seu puto! Para de. Para de apelar! Toma! Eu quero nosso queixo agora. Tá? Só pelãozinho de minha tigela. Deixa você, Mark. Caramba, eu tenho que avançar a história. Seja meu amiguinho. Não, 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 não. De novo, não, de novo, não. Morri. Chato, vou morrer 30 mil vezes aqui, só nesse palhaço. Só por causa desse palhaço. Não, ele vai ser. Finalmente, cara. Remember Boraicho's teachings. For my vision to be realized, you must not let emotion overpower you. Your visions, what causes them? My future self sent them to me, perhaps to ensure some outcome, or to prevent them. He must win. He must win. Those are my last words before I die. I believe it is you who must win. This amulet was forged by the Elder Gods. It cracked here in the present after my first vision. If we choose wisely, the future will be secured and the cracks healed. I trust you will make the right decisions. We must trust in the Elder Gods, Luke.
Bien, joder, soy así. Opa, esse Xiaomin fanfarrão chutando a bunda da Kitana. Vamos brincar. Toma, Kitana. Ó, uma gostosinha. Vem cá. Vou te ensinar a não brincar com o Xiaomin. Ou se você quiser, pode brincar. Ui. Toma, toma, toma. Peixinhas. Toma foguinho na cara. Chutinho na cara. Uou, uou, calma aí, Quintana. Calma, calma. Vence. Toma um chute na cara. Chute na cara. Ih, levei o raio-x. Ai, minha nuca. Meu olho não, meu olho não, cara. Agora eu não consigo enxergar nada, meu raio-x. Tá aqui. Como ousa me cegar? Vamos lá. Tá fácil agora, né? Que não é o cara do da mil almas. What? Shao Kahn é pai da Kitana? Oh, coitadinho da Kitana, ficou ali. Contra o Scorpion. I do not fear you, demon. Fighting with Scorpion, the sorcerer of Quan Chi. You have already lost. What, what, what? 2 contra 1? Que injustiça, cara! Ei! Haha, errou! Ah, tá pegando fogo! Seu puto! Ai! Calma aí. Volta aqui, Scorpion. Oh, nada aí. Oh, caramba. Ai. Maldito. Essa não vale, cara. Pô, são 2 contra 1. Eu mal consegui contra. Ai, você não fez perder o meu raio-x. Meu raio-x. Ah, morri. Olha de naná. Toma! Seu. Sai. Para, Scorpion! Para! Deixa eu vencer, cara! Eu tô protegendo o reino da terra! Uou, uou, uou! Deus! Vai! Ixi! Tem alguém muito putinho aqui, hein? Cara, você já teve sua vingança aí, deixa eu. Vencer essa, por favor! Oh, calma.
E tem que fixar. Ah, hora de tirar um cochilo. Até conseguir matas pestes. Nossa. É tudo culpa do Scorpion aqui. Culpa do Scorpion. Não me escuta, não me ouve. Fala pra ele me deixar vencer. Se for tudo, não deixa vencer. Os caras nem fazem nada assim. Blá, blá, blá. Essas blá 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 merdas de. Ah, vai tranquilo, seu conchi do inferno! Ah. É do inferno, afinal de contas, né? Eu atrás de você, conchi, lá na. Ah, blá, blá, blá. Não, não deu real. Você vai. Você vai comigo! Você é um palmito! Ah, você tá de zoeira comigo, velho? Você não vai me pegar não, filho. Puta. Acha que eu vou deixar você fazer o que bem entender? Pulso, mas eu nossa, se filho da puta. Ai! Não, por que eu deixei ele? Ah, minha guarda baixa, caralho! Eu tinha defendido! É. Toma, seu puto, sai daqui, sai de perto de mim, morre logo. Finalmente, finalmente matei esses putos, esses dois. Cara, agora é o Goro. Quer ver? Vai ser mais uma hora de a pancadaria.
not expect to fight in this tournament, but eventually, even the Shaolin will do so warrior worthy of the Shogun. I know who you are. I am ready for you. I will give you a warrior's name. You can support top pronto, mas eu não, cara. Viu? Eu não tô pronto. Ai, ainda. Sério? É mesmo, eu não posso defender. Pula! Ai, fui. Eu não fiz nada. Viu? Não dá pra defender, cara. Ah, isso. Round 2. Fight! Toma! X-Ray. Sai de perto de mim, sai de perto de mim, sai de perto de mim, sai de perto de mim. Sério, cara, não tem como. Eu sou ruim, só. Sou o pior Mortal Kombat aqui, cara. Shang Tsung, only one fight remains. Face me in Mortal Kombat. Já vem, já. Ih, então agora vem, né? É o cosplay do Liu Kang hoje? Foi. É mesmo uma coisa de cosplay? Ai, ai. Que não vai fantasiado das suas negras que nem o Shao Kahn, hein? Morri! Round 2, fight! Velho! Seu velho caduco! Toma, raio-x em você, Shang Tsung! Ok! Ei, você tá olhando pra mim de fogo? Ai!
É, eu vou me perder na primeira, sempre faço isso. Que chato esse Shang Tsung. Aí, ó, cadê? Ah, o meu não funciona, né? Porque... O quê? Você tem algum problema comigo? Vou... Se partiu. Para com isso, Shang Tsung. Caramba, deixa eu vencer. Eu quero vencer. Eu quero. Eu quero vencer. É minha vez de vencer, seu puto. Toma. Ah, eu vou perder. Eu fiz burrice, né? Sempre faço burrice. Ai, ganhei, cara! Que tal? Mas bem, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Fica aí com os últimos momentos da primeira fase do torneio. Oh, que taninha, que lindinha. Tchau, pessoal.